Pois é, falando em família, nós tivemos também uma entrevista com o Major Fernandes, que é comandante do Colégio Tiradentes, em Governador Valadares. Gente, imaginem um colégio onde todas as meninas concluem o terceiro ano sem engravidar. Imaginem isso. Vai lá na escolinha pública do seu bairro ou da sua cidade e pergunta quantas alunas engravidam ou abandonam os estudos por ter engravidado antes de concluir o ensino médio. Pois é, o Colégio Tiradentes de Governador Valadares, em 3 anos que o Major Tiradentes, ó, que o Major Fernandes está no comando, em 3 anos, nenhuma adolescente engravidou antes de concluir o ensino médio. Nenhuma evasão em 3 anos. Nenhum abandono de escola em 3 anos. Isso é o que se busca com as escolas cívico-militares. Isso é o que se busca com as escolas militarizadas, que é o que o presidente Bolsonaro quer implantar em todo o país, que são as escolas cívico-militares, e infelizmente muitas cidades, como o Governador Valadares, não aderiu ao projeto e, de fato, nossas crianças, nossos adolescentes seguem sem rumo, fazendo aquilo que acham melhor fazer. Por quê? Porque as escolas hoje, ao invés de lugar de ensinar, virou lugar de fazer política. Virou politicagem, o que deveria ser estudo. O que deveria ser educação hoje é vendido por um voto ou dois, é vendido por uma vaga, por um cargo, por uma posição política em uma cidade. É assim. Hoje, as nossas escolas estão assim. E é por bandeiras assim que nós deveríamos lutar. Mas, de repente, os valores estão invertidos. Os anseios da sociedade estão totalmente invertidos porque buscam aquilo que vai trazer benefício imediato e esquece que o que está sendo vendido ali não é o nosso voto, não é a nossa opinião que está sendo vendida ali. O que está sendo vendido ali é o futuro dos nossos filhos e netos. É a possibilidade de que os nossos filhos e netos um dia venham a ser alguém. Um dia venham a se tornar melhor do que nós, alguém melhor do que nós, alguém com mais oportunidades do que nós tivemos. Os mesmos erros que os nossos pais cometeram no curso da nossa educação, nós estamos cometendo com os nossos filhos. Simplesmente porque ao invés de olhar para o futuro, olhamos para o nosso umbigo. Até quando vai ser assim? Pois é, e eu queria convidar você para acompanhar em detalhes a entrevista que nós fizemos com o Major Fernandes, da comandante da Escola Tiradentes, do Colégio Tiradentes, em Governador Valadares, para você ver em detalhes como deveriam ser todas as escolas do nosso país. Vídeo na tela, por favor. Olá, você que nos acompanha hoje visitando o Colégio Tiradentes de Governador Valadares para falar um pouquinho sobre o funcionamento, sobre a estrutura que mantém o bom desempenho dos Colégios Tiradentes espalhados por todo o estado de Minas Gerais. E é claro, vamos falar com o Major Fernandes para que ele possa explicar para a gente um pouco sobre a alma do Colégio Tiradentes em Minas Gerais. Boa tarde, Major. Boa tarde, Wellerson. Boa tarde a todos. Antes de mais nada, eu queria agradecer o senhor pela presteza com que o senhor nos recebe aqui para falar de um assunto tão debatido e tão aclamado no momento em Minas Gerais, em razão do alto desempenho do Colégio Tiradentes nas análises da educação em Minas Gerais. Antes de mais nada, eu queria que o senhor fizesse um apanhado para a gente sobre o Colégio Tiradentes, o que é, como funciona, qual é de fato o seu trabalho na Escola Tiradentes, no Colégio Tiradentes. Ok, Wellerson. O Colégio Tiradentes, ele teve a sua interligação em rede CTPM, né? Então hoje nós temos 30 unidades Tiradentes em todo o estado de Minas Gerais, uma concentração maior em Belo Horizonte, e temos unidades também no interior do estado. E atualmente utilizamos o sistema positivo de ensino, onde todas as unidades são interligadas em redes. Quer dizer que o aluno que estuda em Governador Valadares, se ele for transferido para uma outra unidade, em qualquer lugar do estado, unidade Tiradentes, ele não terá nenhum prejuízo pedagógico com relação ao seu ensino-aprendizagem.
Todas as escolas caminham juntas em nível de aprendizado, em nível de conteúdo, e assim todos os alunos têm o mesmo nível de conhecimento ao mesmo tempo, é isso? Sim, todos os alunos recebem esse conhecimento simultaneamente, seja em Uberaba, Belo Horizonte, Lavras, Barbacena, Juiz de Fora, Governador Valadares, entre outras. Ou seja, 30 unidades. Valadares, 300 mil habitantes, Belo Horizonte, 11 milhões. Aí, de repente, os alunos de Belo Horizonte estão recebendo o mesmo conteúdo que o Governador Valadares está recebendo nesse momento. Exatamente isso. Estamos interligados em rede. Né? O ensinamento da Rede Tiradentes, do Colégio Tiradentes, unidade Governador Valadares, é o mesmo da unidade Argentino Madeira, localizado em Belo Horizonte. Quantos colégios Tiradentes nós temos hoje em Minas Gerais? Então, nós temos 30 unidades em todo o estado, sediadas normalmente em cidades-polos, né? Na nossa região, para ter uma ideia, nós temos Ipatinga, Manhuaçu, Governador Valadares, Teoflotone. O senhor estava falando ainda há pouco, em off, sobre a estrutura de gerenciamento desses colégios. Eu queria que o senhor explicasse um pouco isso para quem está assistindo a gente em casa, para que possa entender melhor como funciona. É uma escola militar? É uma escola civil? Como é que funciona essa gestão dos colégios Tiradentes? Ok, Wellerson. A Polícia Militar, ela, com a expansão dos colégios Tiradentes, ela criou uma diretoria que nós chamamos de DEAS, que é a Diretoria de Educação Escolar e Assistência Social, para poder gerenciar essas 30 unidades. Então, nós temos uma equipe em Belo Horizonte, composta de servidores militares e civis, principalmente pedagogos, que coordenam o trabalho da Rede Tiradentes. E quem mantém, a mantenedora dos Colégios Tiradentes, é a Polícia Militar de Minas Gerais. Então, o Colégio Tiradentes, ele é vinculado à Polícia Militar, ele é da Polícia Militar. Então, onde nós temos aqui as nossas questões pedagógicas, que são bem afloradas, e também as nossas questões de ética, principalmente ética militar, disciplina, respeito às autoridades, companheirismo, lealdade, entre outras que são inerentes à instituição militar. Então, a mantenedora do Colégio Tiradentes é a Polícia Militar de Minas Gerais, e por conseguinte, nós adotamos as questões militares da Polícia Militar, que é uma instituição bissecular que é a mantenedora do Colégio Tiradentes. Entendi. Por se tratar de uma escola gerenciada na maior parte por militares e que leva a imagem da Polícia Militar, da instituição Polícia Militar na sua gestão, é exclusivo para filhos de militares ou qualquer criança? Ou quais são os critérios para que a criança ingresse no Colégio Tiradentes? Ok. O Colégio Tiradentes, ele, na sua concepção, ele vem atendendo aos militares estaduais. Militares estaduais, policial militar e bombeiro militar. Então, é atendido aos dependentes em sua primeira prioridade a esses servidores estaduais. Na sua segunda prioridade, sobrando vaga, ou seja, não sendo ocupada todas as vagas, os servidores civis efetivos, eles podem concorrer para os seus filhos, que é a nossa segunda prioridade. Sobrando vaga, aí nós passamos essas vagas para a comunidade. Então, todos têm acesso ao Colégio Tiradentes. Contudo, em especial, os filhos dos militares estaduais em primeira prioridade e, na sua segunda prioridade, os filhos, os dependentes dos servidores civis efetivos da Polícia Militar. E caso sobre vagas, como o senhor disse, aí ficam disponíveis aos da população que quiserem que os filhos venham a estudar. Qual a aceitação do colégio, da gestão do colégio, frente à população em si? Porque mesmo não tendo tantos alunos da população, como o senhor mesmo disse, porque a prioridade 1, os servidores estaduais da PM, a prioridade 2 são os filhos dos funcionários concursados dos colégios,
E a prioridade 3, no caso, seria a população. Nesse caso, então, imagina-se que não tenha tantos alunos vindos da população em geral, mas qual a aceitação da população com a qual a escola convive em relação ao desejo dos pais de terem os alunos na escola ou não, de concordarem com a gestão, com a presença dos militares na escola ou não, qual é o posicionamento da comunidade, no geral, em relação à PM estar à frente da gestão do colégio? Ô Elerson, eu fico muito satisfeito com a sua pergunta e para a gente passar de uma forma muito tranquila e muito transparente para a nossa comunidade, hoje nós temos uma lista de espera, porque nós temos que cumprir uma lei federal com relação à ocupação do número de alunos por sala. Então nós temos uma lista de espera em todos os anos escolares para o Colégio Tiradentes vindo da nossa comunidade. Então a nossa comunidade, ela nos procura com muita frequência, querendo a possibilidade de ter o seu filho estudando num colégio militar, seguindo as normas, as nossas éticas, porque aqui nós temos horário para poder entrar, né? O professor ele consegue dar sua aula tranquilamente, sem nenhum problema, primamos aqui por muita ética e muita disciplina. Então a sociedade gosta disso e tem nos procurado bastante. Major, o Colégio Tiradentes ele sempre tem o melhor desempenho nas provas do Enem, nas avaliações do Enem, tanto de 2018 quanto de 2019, isso foi observado. E eu queria que o senhor falasse para a gente um pouco sobre esse desempenho do Colégio Tiradentes nessas avaliações do Enem. Com que olhos o senhor vê isso? Se tem uma receita para isso? Com que olhos o senhor vê isso, olhando como major que participa da gestão de um dos colégios Tiradentes? Eu queria que o senhor falasse para a gente um pouco sobre isso. Oi, Alisson, o nosso desempenho está muito pautado no ensino-aprendizagem, principalmente no cuidado do nosso pedagógico para com os nossos alunos. Né? Tá certo que requer uma dedicação desse aluno na hora de fazer o seu exame, principalmente as provas do governo, ProAlfa, ProEB, Enem, né? É onde são mensurados esses resultados. Né? Uhum. Então, nós temos aqui no colégio, aí eu vou falar para você, não é em Governador Valadares, é em toda a rede Tiradentes, são nas 30 unidades, onde nós procuramos incentivar esses alunos a realizar essas provas, fazemos os projetos, igual o projeto Enem, preparando os nossos jovens para realizar esses exames, para que eles possam ter a oportunidade de escolher a faculdade, a universidade que eles queiram estudar. E você falou nos dois últimos anos, então 2018, das escolas estaduais, onde o Colégio Tiradentes é inserido, nós ficamos nas 20 primeiras posições do estado. Então, quando saiu o resultado Enem 2018, as 20 primeiras escolas colocadas eram da rede Tiradentes. Em 2019, nós ampliamos um pouquinho. Na relação, nós conseguimos ocupar as 22 primeiras posições das escolas públicas estaduais. Isso quer dizer que o trabalho que é feito junto ao aluno, o trabalho do pedagógico, o incentivo ao estudo, isso tem dado resultado. E um resultado que será colhido futuramente, vai trazer bons frutos para esses alunos. Eu queria que o senhor explicasse um pouquinho para a gente a diferença entre escola cívico-militar e colégios Tiradentes, o senhor. O que nós temos conhecimento da escola cívico-militar é uma escola, pode ser municipal, um exemplo, a escola municipal, onde a gestão municipal vai colocar ali uma gestão mais ou menos militar. Por que mais ou menos? Onde vai ser inserido ali militares da reserva, vai ser feito um trabalho através de convênio, onde vai colocar principalmente disciplina, ética, horários, a parte pedagógica vai ser mais acentuada, mais bem aceita. Então ela vai, vou dizer bem claro, ela vai ter mais disciplina. E nessa disciplina são trazidos ali outros valores, né? Como ética, lealdade, companheirismo. E isso facilita o trabalho de todos, principalmente do pedagógico,
e do aluno que vai conseguir realmente poder estudar com tranquilidade, desenvolver seu papel como aluno. Considerando que a Polícia Militar, ela não gerencia na íntegra o colégio em relação à escola cívico-militar, o senhor acha que caso a gestão normal da escola não tenha uma qualidade de gestão, o senhor acha que fará alguma diferença a presença dos militares ali em relação ao IDEB daquela escola? Eu tenho certeza que sim, né? A presença de um gestor, né, estava militar numa escola cívico-militar que o município queira adotar essa linha de conduta, isso vai ajudar muito aquela comunidade, aquela escola, onde nós teremos com certeza ótimos resultados. Principalmente com resultados de provas do governo e a presença do militar, seja ele da ativa ou da reserva, acaba inibindo outras situações que poderiam acontecer naquele ambiente. Então quer dizer que, na opinião do senhor, mesmo que a gestão civil da escola não tenha a qualidade que a gestão de um colégio Tiradentes, por exemplo, tem, mesmo que a qualidade técnica que a gestão civil da escola não tenha, mesmo que a gestão civil da escola não tenha a qualidade técnica que a gestão de uma escola militar como o colégio Tiradentes tem, o senhor acha que a presença de uma gestão militar naquela escola paralela à gestão civil traria melhores resultados simplesmente pela presença da Polícia Militar ajudando na parte da disciplina? Eu diria que seria mais amplo, né? Não só na disciplina, né? Entendi. A disciplina, ela é o carro-chefe, mas ali o aluno, ele vai ter o horário para chegar, isso é disciplina. Ele vai respeitar o seu colega. Isso é ética, né? Então, são vários valores que poderão ser trabalhados, que vai possibilitar a gestão pedagógica e administrativa da escola a focar em outras questões para poder melhorar o ensino-aprendizagem desses alunos. Queria fazer uma pergunta extra pauta para o senhor sobre isso também. O Colégio Tiradentes, ele tem até que série? Até que ano? Do primeiro ano do ensino fundamental, primeiro aninho, seis anos, até o terceiro ano do ensino médio. Certo, e vocês fazem um acompanhamento desse aluno, a escola faz o acompanhamento desse aluno até ele sair do ensino médio? Sim, após a sua conclusão no ensino médio, nós procuramos saber, ainda fazer uma pesquisa, nos dois anos seguintes, como é que está a vida desse ex-aluno. Né? Saber se ele entrou na faculdade, se ele está se preparando, se ele conseguiu acesso ao curso superior, se é faculdade privada ou se é uma faculdade pública, a gente procura fazer esse acompanhamento. No ensino médio, a escola já fez um levantamento, principalmente a de Valadares, que nas cidades pequenas a gente tem a incidência, uma maior incidência desses problemas. A escola já fez um levantamento sobre o número ou percentual de alunas que engravidaram antes de concluir o terceiro ano? Não fizemos esse trabalho, mas eu iniciei no Colégio Tiradentes em fevereiro de 2018. E até a presente data nós não tivemos nenhuma situação nesse sentido. Ainda não tiveram, de 2018 para cá, ainda não tiveram uma aluna que engravidasse antes do terceiro ano? Sim, nenhuma. O senhor está me dizendo que em 2 anos e meio da sua gestão aqui na escola, nenhuma aluna do Colégio Tiradentes engravidou antes do terceiro ano? Exatamente, nenhuma. Tem algum estudo sobre evasão escolar no Colégio Tiradentes? Sim, nós fazemos um acompanhamento de evasão escolar e vou te falar que de 2018 até a presente data nós não tivemos nenhuma evasão na escola. E o que acontece com o aluno que é muito faltoso, com o aluno que não cumpre com a disciplina, que não cumpre as regras expressas pela escola? Eu vou agradecer a sua pergunta. Olha só, o aluno que, de certa forma, ele não está colaborando com a disciplina, nós temos um código de conduta, que nós chamamos aqui de código de ética do aluno, onde o aluno, ao ingressar no Colégio Tiradentes, ele ingressa no conceito B0. E, dependendo do seu comportamento, ele poderá chegar no conceito A, que é o melhor conceito, ou, se ele cometer algumas faltas, aí, exercendo o direito à ampla defesa e o contraditório, ele poderá perder pontos, né?
E caso ele chegue a um determinado conceito, que nós chamamos aqui de C-40, esse aluno ele é submetido a um colegiado que vai verificar se esse aluno pode continuar ou não no Colégio Tiradentes. E essa regra vale para o filho do funcionário quanto para o filho do militar? Não, aqui nós não separamos filho do funcionário, do militar e nem do civil. Uhum. Aqui são alunos, então é todo aluno. Vale para todos os alunos. Sobre os recursos que mantém os colégios Tiradentes, eu queria que o senhor falasse para a gente sobre se o Colégio Tiradentes ou as escolas municipais, estaduais, se elas estão aptas a receber recursos advindos de emendas parlamentares. Sim, todas as escolas públicas do município ou do estado podem receber emendas parlamentares, sim. Para isso, tem que ter uma caixa escolar na escola. Essa caixa escolar, ela tem que estar com toda a sua documentação em dia para estar apta caso algum deputado estadual ou federal queira enviar uma emenda com valor destinado para a melhoria da escola em termos de mobiliário, equipamento e outros. Ainda sobre o aluno no ensino médio, aqueles alunos que se destacam, a gestão da escola tem, assim, um trabalho de financiamento de faculdade, de universidade, de encaminhar o aluno para um patamar maior? Não, Elson, nós não temos esse trabalho, eu não vou falar em termos de rede, né? Uhum. Nós não temos esse trabalho. O aluno, normalmente, ele se destaca, ele consegue aprovação na escola pública e, para o conhecimento seu e da nossa comunidade, o ano passado, nós tivemos 5 alunos do Tiradentes que foram aprovados na faculdade de medicina, sendo 2 em escola em faculdade particular, privada, e 3 em escolas federais. O Colégio Tiradentes em Governador Valadares atende quantos alunos? 992 alunos. 992 alunos. Divididos no ensino fundamental 1, ensino fundamental 2 e ensino médio. Ensino fundamental 1, do primeiro aninho ao quinto ano, ensino fundamental 2, do sexto ao nono, ensino médio, primeiro ao terceiro ano. E divididos aqui em Valadares em 2 turnos, matutino e vespertino. O sistema de repasse de recursos do Colégio Militar, ou do Colégio Tiradentes, segue as mesmas normas que o sistema de repasse de recursos dos colégios estaduais? É exatamente igual. Nós somos subordinados aqui à 13ª Superintendência Regional de Ensino, e onde toda a nossa caixa escolar presta conta a essa superintendência, ao financeiro da superintendência. E os recursos advindos vêm da Secretaria de Educação, que destina também para o colégio. Mas é por aluno ou por meta? Não, é por aluno, né? A quantidade, se você tem 1.000 alunos, 1.001, você recebe um determinado valor. E se você tem menos do que isso, existem as cotas que são destinadas, né? Se eu estivesse fazendo essa entrevista com o diretor de uma escola do estado ou de um município, o senhor acha que ele me diria que a escola dele tem 992 alunos, sabendo que se ele ultrapassasse os 1.000, ele receberia um valor bem maior? Bom, é difícil de falar, mas a nossa entrevista ela é transparente. Né? Exatamente, mas é uma pergunta interessante a se fazer. Eu atentei para isso por quê? Porque tem 992 alunos. Sim. E a gente sabe que 1.000 é o final de uma meta. Se tiver 1.001, o valor é diferente. Aí, de repente, a gente vê uma escola com o IDEB lá nas nuvens, porém o fluxo é lá embaixo. Uhum. Por quê? Será que os alunos que estão na sala de aula é o mesmo número que está no diário da escola? Uhum. Sim. Entendeu? É uma pergunta a se fazer. Fazer. Qualquer criança pode estudar no Colégio Tiradentes. Essa pergunta eu já fiz. Finalizando, conte um pouco da história do Colégio Tiradentes. Ah, tá. Major Fernandes, partindo aqui para o final do nosso bate-papo sobre as escolas Tiradentes, que são o mais próximo de colégios militares que nós temos em Minas Gerais, eu queria que o senhor falasse para a gente um pouco sobre a história da Escola Tiradentes, do Colégio Tiradentes em Governador Valadares, sobre o desempenho, sobre a história da escola. Como o senhor acha que anda a gestão? Faz um apanhado geral sobre o Colégio Tiradentes em Governador Valadares para a gente. Se você me permitir, Edson, eu vou começar a falar do Tiradentes, mas da sua origem, do seu embrião, tá, até chegarmos a Governador Valadares. Então, em 1949,
Alguns oficiais da Polícia Militar em Belo Horizonte sentiram a necessidade de amparar o policial militar e seus dependentes com relação às escolas, ao ensino fundamental e ao ensino médio, antigo, científico. Então, esses oficiais se reuniram e criaram o Ginásio Tiradentes, em 1949. Quando foi em 1957, se não me falha a memória, esse Ginásio Tiradentes, ele tornou-se Colégio Tiradentes. Houve uma ampliação, no primeiro momento, sendo atendido apenas em Belo Horizonte. Depois, esse embrião caminhou para o restante do estado, sendo que em 1965... Depois, volta no depois, faz um favor. Depois esse embrião... Depois esse embrião foi para o estado de uma forma mais... para atender também os militares estaduais do interior do estado, onde foram criadas algumas unidades Tiradentes. Hoje nós somos 30 unidades. Em Governador Valadares, o Colégio Tiradentes ele foi instituído em 21 de abril de 1965. E iniciou as suas atividades nas dependências do colégio Israel Pinheiro. Né? E em 1969, ele mudou para essa sede aqui, a sede própria, localizada aqui na rua Marechal Floriano, no bairro de Lourdes. E essa estrutura, ela foi construída com a doação financeira voluntária de subtenentes, sargentos e oficiais e a mão de obra voluntária de cabos e soldados. Então isso aqui é um legado que os nossos antepassados nos deixaram e que nós temos a obrigação de cuidar muito bem dessa instituição, desse legado, desse Colégio Tiradentes, né? Que veio suprir uma necessidade dos policiais militares e dos seus dependentes. Com o caminhar, ele não só passou a atender os policiais militares, passou a atender também os filhos dos bombeiros militares, hoje atende a comunidade, atende os filhos, né, os dependentes dos funcionários civis efetivos da Polícia Militar, não somente professores. Né? O senhor tem filhos? Tenho 3 filhos. Se formaram aqui? Ainda. Eu tenho uma filha mais velha, tem 28 anos, sempre estudou aqui no Colégio Tiradentes, hoje ela é médica, dermatologista, né? Concluiu a residência médica em 21 de dezembro passado. Eu tenho o filho do meio, o Lucas, está com 25 anos, é aluno do curso de medicina. E eu tenho a Luísa, que está concluindo o terceiro ano do ensino médio esse ano aqui no Colégio Tiradentes. Todos os meus filhos estudaram aqui. Major Fernandes, para finalizar, eu queria que o senhor mandasse um recado para os pais de alunos que se sentem desconfortáveis diante da possibilidade de os filhos deles passarem a conviver com militares participando de uma gestão escolar em cada município, ou nos municípios desse Brasil, que hoje vivem diante desse dilema, escola militar ou escola civil? A escola militar, ela tem a sua rigidez, que são as normas, os regulamentos, né? Então tem horário para iniciar, horário para terminar a aula, tem horário de lanche, as atividades de recreio, elas são mais tranquilas, vamos dizer assim, isso tudo envolvendo a disciplina. Então, o recado que nós passamos, né, à nossa comunidade escolar, ao nosso povo valadarense, ao estado de Minas Gerais e Brasil, é que não fiquem preocupados, muito pelo contrário, vocês vão se sentir seguros em deixando seus filhos numa instituição séria, seja ela coordenada pela Polícia Militar ou pelas Forças Armadas ou por uma entidade cívico-militar. Vocês podem deixar os seus filhos, virar as costas e trabalhar tranquilo, sabendo que mais tarde, quando você chegar, você vai pegar o seu filho sossegado, tranquilo, sem nenhum problema. E aqui, desde quando eu aqui cheguei, eu passo para a nossa comunidade dizendo o seguinte:
que do portão para dentro eu estou cuidando dos filhos dos meus amigos. Ah, segundo o que o senhor acabou de dizer, basicamente, os nossos filhos passariam a ter na escola exatamente aquela educação que a gente não consegue mais impor aos nossos filhos no mundo de hoje. Eu fiz esse comentário pelo seguinte, que hoje em dia a coisa mais difícil do mundo é você falar não, é você falar agora não é hora disso, agora não é hora daquilo. Eu falo porque eu tenho filhos. Sim. Eu tenho um filho de 4 anos que, se deixar, ele manda na gente. Toma conta. E na escola ele aprenderia esses limites que a gente não consegue mais impor. Exatamente. Mas aqui nós falamos, sempre nas reuniões da comunidade escolar, que a escola, ela faz parte, trabalha junto com a educação, mas a educação é dos pais. Exatamente. Né? A escola realmente vai impor limites, porque ela tem norma, e o aluno que não se adequar, ele é chamado a atenção, ele é comunicado, o pai vem aqui à presença, e aquele pai que não se adequa, eu vou falar para você que ele também é chamado aqui na escola. Nós já tivemos casos de aluno de estar sem material escolar, sem uniforme, e o pai é convidado, ele vem aqui, e às vezes ele não quer adotar as providências, às vezes tem um problema judicial nessa causa, uma separação, ah, já paguei a pensão, não vou comprar. E, por proteger o aluno, a gente coloca o Ministério Público, a Vara da Infância e da Adolescência nesse circuito, e o pai, ele é acionado e ele acaba cumprindo. Então, aqui, o nosso cuidado é com o aluno, é com o aluno. Né? Agora, a escola, ela vai dar conhecimento pedagógico. A família educa, mas os dois juntos vão conseguir impor limites a esse aluno, a essa criança, para que ela futuramente possa colher bons frutos dessa educação. Bom, a você que nos acompanha, falamos hoje com o Major José Luiz Fernandes, que é um dos comandantes do Colégio Tiradentes em Governador Valadares. Mais uma vez, muito obrigado por nos receber aqui. É um prazer falar com alguém com tanta experiência e com tanto conhecimento a compartilhar conosco. Estamos às ordens sempre de vocês, a qualquer momento. Se precisar de visitar a escola, quando do retorno das aulas presenciais, será um prazer muito grande recebê-los aqui. Certinho, muito obrigado, o prazer foi todo nosso. A você que nos acompanha, muito obrigado pelo carinho da audiência. Sigamos no estúdio, o Wellerson Oliveira, na íntegra, para você. Olá, você que nos... Aí, gente, sabe aquela entrevista que te deixa orgulhoso de fazer? Foi essa entrevista com o Major Fernandes, a quem eu mando aquele abraço mais do que especial. Major Fernandes, foi um dia memorável essa nossa visita ao Colégio Tiradentes em Governador Valadares e, de fato, eu espero poder visitar a escola quando as aulas presenciais retomarem, quando forem retomadas as aulas presenciais, para a gente ver, de fato, como funciona a escola Tiradentes, o Colégio Tiradentes, no seu completo. Nós queríamos muito ver isso e, quem sabe, mostrar para o nosso público também. E o mais importante disso tudo, gente, não são pessoas educando filhos dos outros. Você viu o Major Fernandes falando que os filhos dele estudaram nessa escola e se formaram nessa escola. Hoje estão devidamente formados, concluíram faculdade e tal, estudando nessa escola. Ou seja, ele deu para os filhos dele a mesma educação que ele dá para os seus filhos. Ele não colocou o seu filho nessa escola aí e levou os dele para uma particular, não. Ele está aí para educar o seu filho do mesmo jeito, está aí para oferecer para o seu filho a mesma educação que ele oferece para os filhos dos outros. E é isso que nós queremos. Queremos pessoas que vivam na pele os problemas que nós vivemos todos os dias. Queremos políticos que saibam o que é usar o SUS, para que eles possam investir na saúde de qualidade. Queremos políticos que usem transporte público, para que eles possam investir no transporte público de qualidade, entendeu? Queremos políticos que ponham seus filhos nas escolas públicas, para que eles possam ver o quanto as famílias mais humildes sofrem para conseguir fazer um filho chegar numa faculdade. Porque fazer o filho chegar na faculdade, formar os filhos, colocando eles em colégio particular, é fácil. Deixar o filho lá até na oitava série na escola pública e quando chegar na oitava série, quando chegar no ensino médio, jogar o filho na escola particular, é muito fácil. Por quê?
Porque usa daquele dinheiro do povo, usa do dinheiro que falta lá na saúde, na educação, para dar educação boa, para formar os filhos em médico, advogado, juiz e tal. Entendeu? É mais ou menos por aí. Enquanto dá aquele salário de migalha para as famílias que, de fato, precisam de atenção pública, precisam de atenção do poder público.